Brusqueta ao Pomodoro: Cortar os tomates cereja em oito pedaços, juntar o manjericão, a cebola, o azeite, o sal e a pimenta do reino, tostar o pão na grelha. Colocando um fio de azeite. Esfregar o dente de alho nas fatias de pão. Colocar os tomates sobre a fatia de pão e servir imediatamente.